presença do Senhor Ministro, do nosso Senhor, do Excelentíssimo Senhor, professor Doutor Augusto Santos Silva, Excelentíssimo Senhor Doutor Jorge Cabral, embaixador de Portugal no Brasil, Excelentíssimo Senhor Doutor Jaime Leite, Jaime Leitão, consul-geral de Portugal no Rio de Janeiro, ilustres professores e convidados. Em nome da diretoria do Real Gabinete de Prefeitura, queremos agradecer a visita de Vossa Excelência à nossa Casa. É uma honra receber o Sr. Ministro, bem como ao Sr. Embaixador e ao Sr. Consul-Geral de Portugal no Rio de Janeiro, nesta que foi a primeira associação criada pelos portugueses do Brasil após a proclamação da independência em 7 de setembro de 1822. E ao lhe darmos, em nome da diretoria, nossas boas-vindas, queremos formular votos de sua gestão à frente do Ministério dos Negócios Estrangeiros, seja de grande sucesso e também desejar-lhe as maiores felicidades pessoais. A visita de Vossa Excelência, Sr. Ministro, à alma mater das instituições portuguesas do Brasil, dá-nos a oportunidade de mostrar a beleza e o encantamento desta casa que nos últimos 2 anos passou pela maior reforma já realizada desde a sua construção na segunda metade do século XIX. Também queremos registrar o nosso reconhecimento pelo seu apoio à criação da Associação Luís de Camões, cujas instituições brasileiras fundadoras são o Real Gabinete de Prefeitura, o Liceu Literário Português e a Real América Caixa de Suporte no Pelo Quinto, e como instituição fundadora portuguesa, o Camões Instituto de Cooperação e da Liga. O objetivo da associação é a perpetuação das obras culturais, educacionais e sociais desenvolvidas pelas 3 instituições de uso brasileiro. Visa também a preservação do património material que compõe o acervo cultural, social, educacional e histórico lusitano, construído ao longo dos séculos pela comunidade portuguesa e luso brasileiro. Ainda tem como objetivo zelar pela salvaguarda, preservação e supervisão de todos os bens tangíveis das 3 instituições luso-brasileiras, que são a origem dos recursos para financiar suas obras. Esta associação tem uma visão futurista de preservar e valorizar o património da comunidade portuguesa no Brasil e o interesse comum em promover o intercâmbio cultural, científico e artístico entre o Brasil e permito-me, por último, entregar-lhe o título e as insígnias do Laurel de Gratidão como homenagem da nossa comunidade e como reconhecimento das instituições brasileiras fundadoras da Associação Luís de Camões pelo muito que fez, pelo seu prestígio, pela sua grandeza no firmamento cultural do nosso Brasil. Realizar as suas palestras.
duas ou três muito breves palavras, apenas para mostrar a importância da língua portuguesa. A língua portuguesa encontra-se entre as cinco mais faladas no mundo, hoje. É falada num universo de talvez uns 261 milhões de pessoas e é a língua mais falada no hemisfério sul. É uma língua viva por duas razões fundamentais. Em primeiro lugar, porque é uma língua que vai ser falada por cada vez mais pessoas, visto que, de acordo com as projeções que as Nações Unidas vêm fazendo, é possível que em meados deste nosso século a língua portuguesa seja falada por perto de 400 milhões de pessoas e que no fim deste século nós estejamos a falar de um universo próximo dos 500 milhões de pessoas. Portanto, é uma língua que vai crescer e vai crescer sobretudo em África. Neste momento, 4 em cada 5 pessoas no mundo falam português reside no Brasil e, provavelmente, no fim deste século, a maioria das pessoas que falarão português no mundo residirão nos países africanos. Portanto, é uma língua de muitos continentes. Mas também é uma língua viva por outra razão, não menos importante. É que a língua portuguesa é uma só língua, mas com diferentes variantes. E essas variantes são de igual valor, o que significa que o português é uma língua pluricontinental, falada em todos os continentes, e uma língua pluricêntrica, isto é, admitindo diferentes variedades equivalentes entre si. O que quer dizer que, se é por um lado a língua de Luís de Camões, ou do Padre António Vieira, ou do Fernando Pessoa, é também, muito caracteristicamente, a língua de Machado de Assis, ou de João Cabral de Melo e Neto, ou de outros escritores da Clarice Lispector, ou da Lígia de Fontes Delas, como é a língua do Moadinho Vieira, como é a língua do Miyamoto, e eu estou apenas a referir autores que não só contribuíram para projetar literariamente a língua portuguesa, como contribuíram eles próprios para criar, para reforçar criativamente a língua portuguesa. E por estas duas razões, o português, que é uma língua viva e é uma língua de todos nós, precisa que a acarinhemos. Como todas as coisas vivas, é uma coisa muito importante e, ao mesmo tempo, uma coisa muito frágil. E, portanto, é nossa responsabilidade de todos acarinhar a língua portuguesa. E o que é que isto significa? Significa, fundamentalmente, duas coisas. Ensiná-la. E ensinar as literaturas e as culturas que se exprimem em língua portuguesa, por um lado, e, por outro lado, investigar, pesquisar, porque a linguística românica e dentro dela os estudos portugueses, filológicos ou de outras disciplinas, sociolinguísticos, psicolinguísticos, etc., são absolutamente essencial para que a língua seja preservada, para que a língua seja conhecida, para que a língua seja divulgada e para que a língua seja, como pedido, acarinhada. A melhor maneira de nós cuidarmos da vida é viver e, portanto, a melhor maneira de cuidarmos da língua portuguesa é falá-la, é exprimir-nos em português e é criar conhecimento, cultura, arte em português. Por vezes, e com isto termino, há a tentação de considerar que a língua portuguesa é uma grande língua do passado. Nada de mais errado. É evidentemente uma grande língua do passado,
mas há uma grande língua de futuro. Se o português é uma das 5 línguas mais faladas no mundo, o português é também uma das 5 línguas mais utilizadas na internet. Portanto, aqui, como em todos os outros lados, passado e futuro conjugam-se harmoniosamente. Não há futuro sem passado e não há passado sem futuro. Era isto que eu queria dizer, uma introdução genérica ao nosso tema de hoje. Muito obrigado.
Fernão de Oliveira, portanto, disse que o português do século XVI era um português falado mais ou menos próximo com o rítmico frasal que nós brasileiros guardamos através dos séculos. A partir do final do século XIX, houve em Portugal uma intensificação da sílaba tônica, as palavras passaram a ser proferidas com mais rapidez em busca daquilo que Briciano, gramático latino, chamava a alma das palavras, que é a sílaba tônica, que lhe dá a característica lexicológica, característica de vocabulário. Então, esta característica, esta mudança, porque Portugal passou a partir do século XVIII, ela não teve influência no português do Brasil. E continuamos com aquela fonética, com aquela ortografia tão minuciosamente estudadas pelo nosso primeiro gramático da língua portuguesa, Fernão de Oliveira, em 1536, com a publicação da sua primeira gramática. Isto se reflete, por exemplo, como nós podemos ter uma ideia do falar dos portugueses dessa época, século XVI, século XVII, se não havia um instrumental de gravação para nós termos a certeza disso? Ora, nós temos nos discursos poéticos que estão sob a égide da regularidade rítmica. Camões, por exemplo, é um exemplo disso. Lendo Camões, nós observamos que ele construiu os seus decassílabos da sua epopeia exatamente como um brasileiro hoje pronuncia esses versos, exatamente com as 10 sílabas métricas. Não há nenhum artifício na pronúncia brasileira para acompanhar a pronúncia que Camões atribuía aos seus versos decassilábicos. E depois, não é só a intensificação da sílaba tônica, não trouxe somente consequências fonéticas. Como consequências dessa modificação, nós tivemos uma mudança do ritmo frasal. E isso nós podemos observar, por exemplo, na colocação dos pronomes. Uma das grandes diferenças que se notam ao primeiro momento em que se compara o português do Brasil e o português de Portugal, sem dúvida nenhuma, a primeira impressão recai não somente no falar aos hábitos brasileiros, mas na colocação proclítica dos pronomes hábitos em português. De modo que nós temos uma prevalência na epopeia camoniana da colocação proclítica dos pronomes hábitos, exatamente como ocorre em algumas línguas românicas. E no português do Brasil, essa colocação do pronome antes do verbo chega até a ocupar uma posição de início da frase, que é regra em espanhol. O espanhol pode começar uma frase com pronomeado, enquanto a jurisdição gramatical da língua padrão só recomenda isso nas utilizações familiares, nas variantes coloquiais da língua portuguesa. Se nós observarmos, vamos ver também que um dos primeiros críticos para acentuar a diferença entre português e Portugal
final do século XIX e início do XX, a colocação de pronomes passou a ser um insumo a ser estudado com mais cuidado, com mais atenção, porque era um traço que logo denunciava a diferença entre o português brasileiro, na sua tradição clássica, e a utilização desses pronomes em Portugal. Apareceram várias soluções ou várias respostas para explicação, mas o primeiro autor que trouxe cientificamente o problema para o trigo da ciência foi o professor Manuel Saíra Lima, que não era professor de língua portuguesa, ele era brasileiro, natural de Petrópolis, professor catedrático de alemão do Colégio Pedro II e do Colégio Militar, mas era um homem que se preocupou desde cedo de trazer para a investigação científica dos brasileiros a colaboração dos filólogos e dos linguistas alemães. Então, o professor Saíra Lima veio mostrar patentemente que a diferença fundamental entre Brasil e Portugal estava exatamente na entoação frasal, na colocação de pronomes, dos pronomes árabes, como das palavras árabes, em geral, era um problema devido ao ritmo frasal, à entoação frasal, que era tão difícil para um brasileiro imitar a colocação do século XVI, vigente no século XVI, no português clássico e passado para o Brasil, e a colocação dos pronomes usados em Portugal, depois dessa intensificação da sílaba tônica, onde a proferição da palavra tinha que ser mais rápida em busca da sílaba tônica. Humberto Campos conta nesse sentido a história de um professor português que trabalhava no Brasil e que achava que os nossos alunos tinham uma educação gramatical muito fraca, porque ele perguntava à turma qual era a classe gramatical de Plutão e os alunos diziam que era um substantivo próprio, porque os alunos entendiam o nome do deus mitológico, Plutão, e não Pelotão, que queria o professor português ao proferir a palavra Pelotão. De modo que o abreviamento de um trissílabo, Pelotão, que no Brasil era tranquilo, Portugal, a partir do século XVIII, pela intensificação, a explicação que alguns dos grandes filólogos americanos deram a essa mudança, não é? A intensificação da sílaba tônica, essa intensificação fez com que a palavra fosse abreviada, fosse proferida com mais rapidez, para que a sílaba tônica garantisse a existência linguística do vocábulo. Então, para o português, a palavra pelotão e o nome próprio, Plutão, essas duas palavras são proferidas e entendidas ao ouvido brasileiro como perfeitamente iguais foneticamente. E que, portanto, os alunos, ao ouvir o professor pronunciar Plutão, pelotão como Plutão, entendiam a palavra como um substantivo coletivo e não como nome do famoso personagem de todos. A mesma coisa nós podemos ver no léxico. Lendo os autores do século XVI e do século XVII, nós vamos surpreender palavras que são frequentíssimas no Brasil, que muitas vezes são frequentes no interior do Brasil, porque ficaram com essa herança da língua dos nossos colonizadores, E até certos significados que
também existem em Portugal, mas que não são tão presentes como a palavra entendida no Brasil, às vezes os próprios comentadores de textos clássicos muitas vezes tropeçam em virtude de não conhecer a vitalidade da palavra num sentido que ficou no Brasil, bem viva no Brasil e um pouco esmaecida em Portugal, apesar do Brasil. Eu trago aqui um exemplo curioso. No canto nono, Camões faz um repasse da governança portuguesa no mundo. Ele fala exatamente do excesso daqueles sonhos de riqueza material. E no canto nono, Estância 93, Camões diz isso, porque essas honras mães, esse ouro puro, verdadeiro valor, não dá mais gente. Ora, esse ouro ficou engasgado entre numerosos estudiosos e interpretadores do poema camoniano. Porque, vejam só, porque essas honras vãs, portanto, no adjetivo, sentido negativo. Essas honras vãs e esse ouro puro, verdadeiro valor não dão a gente. Ora, as honras vãs realmente não dão valor a ninguém. Mas muitas vezes, numa sociedade, o ouro puro, a riqueza, o peso do ouro, a importância do ouro, importa. Então, esse puro era entendido pelos comentadores produzidos como puro no sentido de pureza, e não no sentido que se foi esgarçando dos diversos empregos de puro e chegou a significar simplesmente, sozinho, somente, como nós dizemos quando alguém junto de nós faz um comentário negativo, que a pessoa sabe, isso é pura mentira, isso é pura mentira, é só mentira, isso não passa de mentira. Portanto, as honras vãs fazem plantando esse ouro puro, quer dizer, só o ouro não dá valor às pessoas, assim como as glórias vãs também não fazem. De modo que nós não tivemos um comentador que chegasse ao âmbito deste sentido especial da palavra puro, e interpretava o puro na sua significação mais lata e não na sua significação especial. Então, até na parte lexical, nós nos surpreendemos quando, ou penetrando pelo interior do Brasil, nós vamos encontrar termos que ainda vigem, que ainda vigoram no norte de Portugal, que é um norte, como nós sabemos, um norte que mais conserva a tradição da língua clássica portuguesa. Castilho, por exemplo, em determinado momento, achava Camões um poeta, um bom poeta, do ponto de vista poético, de elaboração poética, mas um poeta que tinha versos mal fabricados, mal feitos. Por exemplo, no soneto, e se vives que pode merecer-te, não é? O poema A Sua Vaga, e se vives que pode merecer, acabou de ler exatamente como um brasileiro, mas Antônio Feliciano de Castilho lia e se diz que pode ser. E a palavra tinha, e o verso tinha, 7, no máximo 8 sílabas, e no caso das 10, no ouvido camoniano do século XVI. Então, essa diferença entre o português clássico e
Brasil, esse português evoluído a partir não só da intensificação da circulatória, que veio trazer o mundo por todo a construção da frase lusitana, isso serviu de base para que muitos portugueses, alguns portugueses, considerassem errado o português. Agora, na realidade, que nós temos aí esses dois laços, o português clássico, que está refletido no falar brasileiro, e o português evoluído a partir dessas construções novas, não só no domínio da fonética, mas no domínio da construção frasal, nós vemos que estamos diante de uma língua, como disse o nosso ministro, uma língua viva, uma língua candente, uma língua que reflete a sua história. E como ele disse muito bem, o passado explica o presente e o presente abarca o passado. Isso fez com que alguns autores, geralmente ligados ao nosso imperador Pedro II, já que José de Alencar era senador de um partido contrário ao partido do nosso Pedro II, isso fez com que alguns autores, não só portugueses, mas também que alguns brasileiros, até Machado, de vez em quando chama a atenção para alguns deslizes do nosso José de Alencar. Mas, infligido de um estudo seguro, nós chegamos à conclusão que a língua de José de Alencar é essa língua que reflete esse português que vingou no Brasil. Dois catedráticos do Colégio Pedro II, professor, por exemplo, mais recentemente, professor Campos do Cafir, escreve uma tese sobre a língua de José de Alencar e a tese tem o título Alencar, Iracema, clássico da língua portuguesa. E curiosamente, em 1943, o professor, também catedrático do Instituto, José Luiz, proferiu no Liceu Literário Português, no prédio antigo, isso aconteceu no ano de 1943, o professor Luiz proferiu duas palestras que procura mostrar o classicismo da língua de José de Alencar. De modo que nós estamos aqui diante de um exemplo dessa elasticidade da língua. E o Brasil tem dado o seu recado. Cândido Figueiredo, no prefácio do seu dicionário, chama atenção para que as gramáticas portuguesas científicas praticamente começaram com os brasileiros. Quando em 1887, Fausto Barreto, pai de um grande estudioso da língua, que foi o Mário Barreto, trabalhou numa reforma do ensino da língua, das línguas, com especial atenção à língua portuguesa, a reforma de Fausto Barreto fez abrir a oportunidade para o aparecimento de numerosas gramáticas. Cândido de Figueiredo, chamando a atenção para que Portugal, antes dessas gramáticas, tinha a gramática de Antônio Garcia Ribeiro de Vasconcelos e a gramática elementar de Eufrânio Dias, Cândido de Figueiredo diz que realmente a contribuição brasileira para o estudo da língua, o aperfeiçoamento da língua e a contemplação científica da língua estava no ideário
muito gramado do brasileiro. De modo que, apesar de ideias contrárias aqui e ali, a verdade é que Brasil e Portugal estão irmandados pelo amor da língua. Isso está refletido na contribuição hoje, para par, dos linguistas e filólogos portugueses e dos linguistas e filólogos brasileiros. Uma prova evidente de que a nossa língua, dependendo de estudiosos, ela não morrerá e viverá ainda por muito tempo, como é o prognóstico do nosso ministro aqui presente. Muito obrigado. Portugueses e brasileiros, tão ligados ao interesse comum de estudar a nossa língua, colocando em primeiro lugar a figura ilustre de Luís de Camões, que dá nome ao Instituto que hoje funciona em Portugal e de que eu tive a honra de ser bolsista nos anos agitados que se seguiram à Revolução dos Cravos em 1974. Senhor Presidente do Real Gabinete Português de Leitura, Dr. Francisco Gomes da Costa. Senhor Ministro dos Negócios Estrangeiros de Portugal, Professor Dr. Augusto Santos Silva. Senhores Embaixadores Jorge Cabral e Jaime Leitão. Minhas senhoras e meus senhores, honrado com o convite para proferir esta palestra, quero valer desta oportunidade para, em breves palavras sobre o tema que nos foi proposto, trazer ao conhecimento de todos alguns dados históricos que estão na raiz desse grande interesse de os povos da língua portuguesa se congregarem para realizar um trabalho mais constante, mais coerente e mais profundo em favor da defesa e ilustração da nossa língua comum como o mais alto patrimônio da cultura lusófona e um valiosíssimo patrimônio dos povos civilizados. Aqui me apresento como integrante do grupo de escritores brasileiros que, a partir de Joaquim Nabuco, ainda no século XIX, perceberam pela leitura da poesia épica e da poesia lírica de Luís de Camões a sua presença tão marcante na literatura brasileira, hoje assinalada nas referências dos mais atilados ensaístas portugueses, como Hernani Cidade, e nas páginas de três livros editados em 1973, por iniciativa minha, como explicarei mais adiante. Camões e a Poesia Brasileira, de Gilberto Mendonça Teles, um livro, hoje, na quinta edição, com mais de 500 páginas, Camões e a Literatura Brasileira, de Hamilton Correia, e Camões e Manuel Bandeira, de Jairo José Xavier. Jairo Xavier mostrou a presença camoniana na poesia dessa grande figura da literatura brasileira moderna, que é o poeta Manuel Bandeira. A todo momento, nós esbarramos com uma alusão ao texto camoniano nas páginas imortais de Manuel Bandeira. Nas comemorações que se fizeram em 1972, em 1973, no quarto centenário da publicação de Os Lusíadas e Luís de Camões, patenteou-se de forma definitiva que o legado do poeta é o grande traço de união mais forte do mundo da lusofonia e a maior influência
que se exerceu no desenvolvimento da cultura e da literatura dos dois países. No ano de 1971, tendo em vista a devida comemoração da grande data, tanto o governo português como o governo brasileiro tiveram a iniciativa de instituir comissões especiais para promover e coordenar tais comemorações. A Comissão Especial Portuguesa foi constituída em primeiro lugar para funcionar em Lisboa e dela fizeram parte muitos dos maiores estudiosos da vida e obra do poeta, à frente dos quais Hernani Cidade, catedrático de literatura portuguesa da Universidade de Lisboa e autor do mais avultado número de publicações a esse respeito. A Comissão Especial Brasileira, decorrente de proposta apresentada pelo professor e filólogo Gladstone Chaves de Melo ao Conselho Federal de Cultura, de que fazia parte, foi constituída de representantes das nossas principais entidades culturais, sob a direção dos próprios presidente e vice-presidente do Conselho, os ilustres professores e historiadores Arthur César Ferreira Reis e Pedro Calmon. Para funcionar no âmbito do Departamento de Assuntos Culturais do Ministério da Educação e Cultura. Na relação dos nomes que a compuseram, fui incluído, por força das circunstâncias, na condição de diretor do Instituto de Letras da Universidade Federal Fluminense e diretor do Centro de Pesquisas da Fundação Casa de Rui Barbosa. Eu estava no exercício dessas duas funções e fui chamado para entrar numa comissão constituída de grandes nomes, onde eu me sentia muito inibido a princípio, mas onde o fervor que a Camoniano falou mais alto me deu ímpeto para resolver tomar algumas iniciativas. Na Comissão Brasileira, no programa desse órgão organizado pelas duas comissões, trabalhando autonomamente cada uma delas, tiveram em mira a mesma finalidade de tratar das relações de Portugal e do Brasil no que diz respeito aos mais altos interesses de promover e propagar os valores da cultura e da literatura de língua portuguesa, espelhados nas páginas imortais de Os Lusíadas e da lírica camoniana, e em numerosíssimas obras literárias que enriquecem as nossas literaturas. Até um determinado momento, no século XIX, imaginava-se que a obra épica de Camões é a que mais interessava, era a mais importante. Foi a um brasileiro que se deveu o fato de vir demonstrar a perfeita integração da épica e da lírica de Camões, num livro famoso publicado em 1872, Joaquim Nabuco levantou essa tese e daí por diante ele ficou conhecido, graças às referências de Hernani Cidade, como um grande integrador desses dois estudos que antes se faziam de uma forma que não correspondia ao valor da lírica de Camões, ao valor extraordinário da lírica de Camões. Na Comissão Brasileira, em reuniões semanais ao longo de 1972, apesar da modéstia da minha posição ao lado de figuras do primeiro plano do nosso cenário cultural, senti-me à vontade para dar inúmeras sugestões com base na minha experiência de professor de linguística portuguesa e de crítica textual, conhecedor dos textos camonianos que eram objeto das minhas análises em sala de aula. Eu tive, ao longo da vida,
mais de 20 mil alunos, curso secundário e curso superior. E em todas as turmas, a partir de determinado nível, no ensino secundário, a partir do nível médio, em todas as turmas eu tenho a honra de dizer que Camões era uma leitura constante, de modo que meus alunos saíram das minhas aulas conhecendo a introdução, a proposição dos Lusíadas, conhecendo o episódio de Inês de Castro, conhecendo o episódio do Velho do Restelo e outros episódios famosos, o Adamastor, por exemplo, um grande poema que todos nós já tivemos a oportunidade de ler. Consegui de todos os membros da comissão a aprovação das propostas da publicação de estudos camonianos dispersos de autores já falecidos, da reedição da monumental obra clássica Os Lusíadas, comentados por Epifânio Dias, como homenagem nossa da Comissão Brasileira aos grandes camonistas portugueses do passado, da realização de um ciclo de 12 conferências sobre diferentes aspectos da vida e obra do poeta, a serem proferidas por representantes das principais instituições culturais brasileiras e portuguesas e, finalmente, da realização de 2 concursos para a seleção de monografias e teses sobre o tema Camões e a literatura brasileira. O nosso governo estava no momento com boa disponibilidade de recursos financeiros, de tal modo que o ministro da Educação, o senador Jarbas Passarinho, pôde assegurar verbas virtuosas para a efetivação dos nossos planos. Enquanto isso, em Lisboa, a Comissão Portuguesa punha em execução seu plano de comemorações bem mais extenso, com eventos os mais variados, em lugares diversos, do que resultou, ao final de tudo, um total de publicações de valor inestimável, ensejando novos rumos aos estudos e pesquisas da obra camoniana. Para coroar os seus trabalhos, escolheu o mês de novembro para a realização na Universidade de Lisboa de uma reunião internacional de camonistas, convidando para participar da mesma, renomados estudiosos dos temas a serem debatidos, não apenas portugueses, mas também de vários outros países. Um dos convites foi endereçado à Comissão Brasileira, que em princípio deveria ser representada pelo presidente Arthur César Ferreira Reis, pelo vice-presidente Pedro Calmon e pelo então Adito do Brasil e Portugal, o filólogo Gladstone Charles de Mello. Não podendo aceitar o convite por motivos pessoais, o professor Arthur César, no uso das suas atribuições, deliberou, com aprovação geral, indicar o meu nome para ir em seu lugar, alegando a soma das contribuições que dera ao programa brasileiro. Como poderia imaginar eu receber uma tal distinção? Mas acolhi sem maior constrangimento, porque realmente, se algum mérito eu tenho na minha vida profissional, é de ter acreditado sempre nos bons caminhos a serem percorridos e ter procurado fazer nas minhas missões o melhor ao meu alcance. A nossa delegação, assim constituída, cumpriu sob a chefia de Pedro Calmon a missão que lhe foi confiada, cabendo o encargo de apresentar, numa das sessões iniciais da reunião, um relatório das atividades
estávamos desenvolvendo com grande êxito no Brasil, apesar de mais modesto, mas estavam sendo desenvolvidas com êxito. Marinheiro de primeira viagem, em eventos semelhantes, entusiasmados com ver os resultados daquele encontro internacional e contrariando a expectativa de que nele os brasileiros só tivessem uma participação discreta, preparei, em nome da nossa delegação de representantes da Comissão Brasileira, duas moções para serem apreciadas na sessão final do dia 17 de novembro, em que obtiveram a aprovação do plenário com vivos aplausos. A proposta da criação, com o nome de Instituto Camões, de uma entidade com sede dupla, em Lisboa e no Rio de Janeiro, destinada a coordenar os estudos e pesquisas relativos à vida e obra de Luiz de Camões. E a proposta de que uma segunda reunião se realizasse no Brasil no ano de 1973, sob o patrocínio do Instituto de Letras da Universidade Federal Fluminense, em Niterói, e do Centro de Pesquisas da Fundação Carlos Drummond de Barbosa, que me haviam dado credenciais para ali representá-las. De volta ao Rio de Janeiro, cuidei logo de levar avante o plano traçado, organizando um programa especial para o qual contei, desde logo, com o apoio do Dr. Renato Soeiro, diretor do Departamento de Assuntos Culturais do MEC. Era meu companheiro da comissão, eu, o mais modesto de todos, e ele, o mais importante, sentado sempre ao lado. Me viu trabalhar, de modo que, quando eu fui pedir a ele, na minha ousadia, eu não pensei que a universidade não destruía de verbas, nem a Casa do Barbosa. Estavam empenhadas as verbas em outros programas. Como realizar a segunda reunião internacional camonista? Devo isso ao Dr. Renato Soeiro, cuja memória eu reverencio nesse mesmo grande figura do arquiteto Renato Soeiro, que foi diretor também do Serviço do Patrimônio Histórico Brasileiro, a quem os brasileiros devem, portanto, a preservação de muitos dos monumentos históricos nossos. Assim sendo, como parte importante desse programa, pudemos realizar, em novembro de 73, nas mencionadas cidades de Niterói e do Rio de Janeiro, dois congressos internacionais de grande vulto: o Congresso Internacional de Filologia Portuguesa e a segunda reunião internacional de camonistas, com temários que propiciavam, por parte dos autores de comunicações, a aplicação dos fundamentos da crítica textual ao exame aprofundado dos textos da épica, da lírica e do teatro camoniano e a proposta de medidas mais efetivas de proteção aos textos de língua portuguesa. Mais uma vez eu digo, eu não tenho de vangloriar de nada, porque não fosse o apoio do Dr. Renato Soeiro, com a verba que ele concedeu, eu não poderia levar avante este programa com a colaboração de várias outras pessoas, vários professores da minha universidade que me ajudaram nesse empreendimento. A presença entre os participantes de mais de 30 representantes de entidades culturais em vários países, Portugal, Espanha, França, Itália, Bélgica, Estados Unidos, de representantes das mais importantes universidades brasileiras e de cerca de 400 frequentadores das sessões diárias, assegurou o resultado que esperávamos de todo esse esforço em prol da valorização da língua portuguesa com a mais alta expressão da nossa cultura. Convém acrescentar que a referência
do Real Gabinete do Português de Leitura, esse salão de volta aqui embaixo, foram realizadas aqui duas das sessões memoráveis da segunda reunião internacional de Camões, dando continuidade ao que já fora feito em Lisboa e prestigiado pelo apoio que nos deu o embaixador de Portugal, o historiador José Hermano Saraiva, o cônsul-geral daquela época, José Schettino Vilela, cujo nome também eu lembro nessa sessão, coisa que ele fez com esforço extraordinário, fossem rever em seu sucinto demais os temas camonianos mais avançados, como a integração dos estudos relativos à época e à lírica, segundo o programa que eu mesmo do grande tribuno Joaquim Nabuco, no livro Camões e os Lusíadas, publicado em 1872, e a merecida valorização dos apócrifos camonianos, dos cancioneiros de mão dos séculos XVI e XVII, entre os quais o cancioneiro de Luiz Franco Correio. Aqui eu dou duas explicações. Joaquim Nabuco teve, óbvio, decorrência de ser o autor de Camões e Lusíadas e de ser autor, como embaixador do Brasil nos Estados Unidos, de várias conferências de exaltação do valor da épica, da lírica camoniana, ele teve o privilégio de ser o orador do lançamento da pedra fundamental desse edifício, do Real Gabinete Português de Leitura. De modo que é uma pessoa muito ligada a nós, como também Machado de Assis, porque na mesma sessão em que Nabuco leu a sua fala sobre Camões e os Lusíadas, na mesma sessão se representou uma peça de autoria de Machado de Assis, escrita especialmente para a diretoria do Real Gabinete Português de Leitura. Tudo só continua. Essa peça, do Real Gabinete, a tem entre os seus manuscritos guardados em cofre. Aqui nós temos alguns manuscritos preciosos, como o manuscrito do Amor e Perdição e o manuscrito de Só Fico no Amor de Machado de Assis. Foi memorável nos debates desse tema, de modo especial, a apresentação de comunicações por parte dos professores Hernani Cidade, relativa à posição pioneira de Joaquim Nabuco e a Franja Peixoto, Roger Bismuth, as composições camonianas do cancioneiro de Luiz Franco Correia, o francês Pontessier, que falou sobre o arte texto dos Lusíadas, a professora italiana Luciana Estegano Curitiba, que falou sobre as novas abordagens dos textos camonianos, Cleonice Berardi Neri, Novos Mundos da Camonologia, Leodegar Amarante de Azevedo Filho, os métodos dos estudos prévios de Valval Pereira Filho, do estabelecimento do campo da lírica de Camões, e Evanildo Mestrado, que apresentou uma comunicação sobre a contribuição de Epifânio Dias e José Maria Rodrigues aos estudos camonianos. Então, todos os presentes estão vendo como os oradores de hoje estão de longa data. E sempre com muito fervor, graças a Deus, empenhados na valorização da língua através dos textos de seus grandes autores, o maior deles, Luiz de Camões. Infelizmente, nos anos seguintes, tanto em Portugal, em decorrência do movimento do 25 de abril, como no Brasil, onde desde então se acentuou desinteresse pelas questões de educação e cultura, iniciativas nobres, como a da criação do Instituto Camões, ficaram relegadas ao esquecimento. Só muitos anos depois, o governo português veio a dar o nome de Instituto Camões ao até então denominado Instituto de Alta Cultura. Foi o Instituto de Alta Cultura dirigido pelo geógrafo,
famoso Bilíngue do Amaral, foi esse instituto que concedeu uma bolsa de estudos para fazer pesquisas em Portugal sobre a filologia portuguesa daquele país. E só mais recentemente se está tratando de promover o entendimento de instituições portuguesas e brasileiras para levar a conter um programa extenso, coerente, permanente, de defesa e ilustração da língua portuguesa e da cultura da lusofonia, como forma mais efetiva de tornar cada vez mais patente a relevância dessa contribuição ao progresso da humanidade. Por conseguinte, é ao valor. Tudo isso está no momento exato em que se vê que poderá ocorrer com mais facilidade, graças aos esforços que estão sendo desenvolvidos no momento. Eu passo as mãos do excelentíssimo senhor ministro dos Negócios Estrangeiros de Portugal, este dossiê que eu organizei, para que ele possa então verificar o que há de comum nesse nosso esforço de valorizar a figura, a obra de Luís de Camões e assim valorizar devidamente a língua portuguesa. Para terminar, eu quero dizer que terei a oportunidade de oferecer ao senhor ministro e depois enviar a Brasília, que é o consulado aqui na Rua São Clemente, que eu tantas vezes frequentei em memoráveis sessões, ou mandar algumas publicações minhas de interesse comum nosso. Uma delas é a edição monumental de Os Lusíadas comentadas por Augusto Epifânio da Silva Dias. Apesar de um livro de 1916, ele ainda continua nos seus comentários, continua a ser o mais rico repositório de informações sobre o texto da época dos Lusíadas. Epifânio cuidou da interpretação de todas as suas passagens. E o professor Bechara, na sua comunicação, mostrou que a essa edição se seguiram os comentários críticos de José Maria Rodrigues, que são também para serem levados na devida consideração. Vou mandá-los também e peço para essa minha edição, publicada no ano de 2014, então, um dos meus últimos livros, seja objeto de um carinho especial por parte do senhor ministro e dos senhores embaixadores. E que leiam nela, sobretudo, um apêndice de 200 páginas em que eu falo na figura de Machado de Assis. É preciso que os portugueses saibam, e saibam bem, com convicção, que Machado de Assis, a exemplo do seu grande amigo, o poeta Casimiro de Abreu, os dois são dois autores a rigor luso-brasileiros. Não são apenas autores da literatura brasileira, são autores também da literatura portuguesa, pelas ligações que têm com Portugal. Machado de Assis era filho de uma açoriana, que foi quem o alfabetizou e transmitiu a ele os primeiros conhecimentos da língua. Era filho de uma açoriana. Seus maiores amigos, entre os seus maiores amigos, estavam muitos daqueles portugueses intelectuais que, à falta de oportunidades em Portugal,
transferiram a sua residência para o Brasil no século XIX. Aqui encontraram ambiente propício, alguns deles prosperaram, ficaram ricos, aplicaram o seu dinheiro, o que ganharam no Brasil, aplicaram em boa parte na construção do Real Gabinete Português de Leitura, na construção do Liceu Literário Português, na construção do Retiro Literário Português, na construção da Caixa do Socorro e de outras instituições portuguesas que tiveram, é preciso que se saiba e se diga isso, essas instituições portuguesas, no século XIX, a falta de um ensino secundário organizado no país, nós só tínhamos um colégio, que era o Colégio Pedro II, a falta de outras instituições, elas foram no Rio de Janeiro a grande central de estudos e pesquisas sobre a língua e as literaturas portuguesa e brasileira. Aqui no Real Gabinete estiveram muitos dos nossos escritores, um deles Machado de Assis, para tomar de empréstimo na riquíssima biblioteca do gabinete, tomar de empréstimo os seus livros. E foi assim que Machado de Assis, não tendo recurso para adquirir muitos livros, ele foi sempre muito privado de recursos durante a vida, de recursos financeiros, ele então pôde assim formar a base da sua cultura geral e pôde expandir-se como todo saber. Peço felicitamente aos meus queridos amigos que tenham um especial cuidado de ler pelo menos esse apêndice sobre a vida e obra de Machado de Assis para senti-lo mais próximo dos portugueses ali. Ele, inclusive, aos 40 anos, casou-se com Carolina Augusta Xavier de Novaes, portuguesa de uma ilustre família do Porto, que foi a grande influência no final da sua vida. Carolina Augusta, que era uma mulher culta, e que, muito da sua cultura europeia, ela pôde transmitir ao marido naquele convívio brilhante de 35 anos de vida em comum. 35 anos de vida em comum. Era o que eu tinha a dizer, agradecendo muito a atenção que me dispensaram. Muito obrigado a todos pela vossa presença e até uma próxima oportunidade.